Eu vi essas mãos de meu mestre que ponderam a multidão, chamando gentis criancinhas e abençoando-as então. Oh, belas mãos, as mãos do Senhor, crucificadas por ti, mãos que serviram em santo labor, mãos que ainda velam por ti. Aos pobres e fracos erguiam, curaram qualquer sofredor, serviam choupanas humildes, exemplificando o amor. Oh, belas mãos, as mãos do Senhor, crucificadas por ti, mãos que serviram em santo labor, mãos que ainda velam por ti. Se hoje o caminho à cidade, da qual é Deus Pai construtor, estão essas mãos a indicar-nos, estendem-se a ti, pecador. Oh, belas mãos, as mãos do Senhor, crucificadas por ti, mãos que serviram em santo labor, mãos que ainda velam por ti. Louvamos ao Senhor por este momento musical. Wir loben Gott halt für dieses Lied. As mãos de Deus, as mãos de Jesus que ainda velam por cada um de nós. Die Hände Gottes, die Hände Jesu, die auf uns aufpassen. Quero estender um abraço a todos os meus irmãos e irmãs aqui presentes. Ich möchte euch hier eine Umarmung hier für meine Geschwister hier mitteilen. Desejar um feliz sábado, não está a funcionar aqui. Ich wünsche euch noch einen gesegneten Sabbat. De Jesus, o amor de Deus e a comunhão do Espírito possa estar com cada um de vós também. Möge der Friede Gottes auch hier mit unter euch sein. Nós hoje temos um sábado especial, é um sábado de Santa Ceia. Wir haben einen besonderen Sabbat heute, wir haben Abendmahl. E todos aqueles que já iniciaram a sua caminhada com Cristo através do batismo, Und all diejenigen, die auch schon durch die Taufe gegangen sind und mit Gott den neuen Weg angefangen haben, são convidados a renovar o seu pacto, a sua aliança com o Senhor hoje. diese sind jetzt eingeladen, jetzt noch einmal den Bund mit Gott zu erneuern. Hoje vamos falar de perdão, de restauração. Und heute wird es um Vergebung gehen, um Wiederherstellung. O título que eu dei a este sermão Und der Titel dieses dieser Predigt é este: ist folgender. O perdão de Deus é completo. Die Vergebung Gottes ist vollständig. O Senhor quer que nós saibamos, quando sairmos daqui hoje, Und der Herr möchte, wenn wir heute aus hier hinauskommen, que nós estamos perdoados,
dass wir vergeben sind, lavados no sangue de Jesus, dass wir gewaschen sind im Blut Jesu, transformados pelo Espírito Santo dass wir verwandelt worden sind durch den Heiligen Geist e com o desejo de caminhar novamente com Ele lado a lado. und mit dem Wunsch, dass wir erneut mit ihm Seite an Seite gehen. Eu quero começar este sermão com uma citação do livro Ciência do Bom Viver. Und ich möchte hier mit einem Zitat beginnen. Es geht hier um Ciência do Bom Viver. auf den Fußspuren des großen Arztes. E eu vou passar a citar. Und ich zitiere hier. Nosso Senhor Jesus Cristo veio a este mundo como o infatigável servo das necessidades do homem. Unser Herr Jesus, der kam in diese Welt als der unermüdliche Diener der Nöte der Menschen. Tomou sobre si as nossas enfermidades e levou as nossas doenças, Und er nahm auf sich unsere Krankheiten und er trug sie, a fim de poder ajudar a todas as necessidades humanas. damit er alle menschlichen Nöte helfen kann. Veio para remover o fardo de doenças, miséria e pecado. Er kam hier, um die Last von Krankheiten, vom Elend und von der Sünde wegzunehmen. Era a sua missão restaurar inteiramente os homens. Es war seine Mission, die Menschen völlig erneut zu restaurieren. Veio trazer-lhes saúde, paz e perfeição de caráter. Er kam und gab ihnen Gesundheit, Frieden und Perfektion im Charakter. Nós encontramos nestas palavras uma descrição do ministério de Cristo. Und wir finden in diesen Worten, wie der Dienst Christi aussah. Ministério repleto de graça, Es ist ein Dienst voller Gnade, ministério repleto de compaixão ein Dienst voller Mitleid, e ministério completo de misericórdia pela desgraça e pela miséria humana. ein Dienst, der eben voller Gnade ist gegenüber das, was mit den Menschen passiert ist, mit der Sünde. A Sagrada Escritura diz que Jesus veio para pregar o Evangelho aos pobres. Und die Heilige Schrift sagt, dass Jesus gekommen ist, um das Wort zu predigen für alle Nationen. Veio curar os quebrantados de coração. Er kam, um auch die zerbrochenen Herzen zu heilen. Veio libertar os cativos. Er kam, um die zu befreien, die gefangen waren. E veio dar vista àqueles que eram cegos. Und er kam, denjenigen wieder Sicht zu geben, die blind waren. O próprio Senhor Jesus disse: Eu vim para servir e dar a minha vida em resgate de muitos. Jesus selbst hat selber gesagt, ich bin gekommen, damit ich das Leben geben kann. De Jesus emanava rio de poder curador, Vom Jesus kam ein Fluss lebendigen para que o Strömes, ser humano pudesse ser totalmente restaurado. damit der Mensch völlig restauriert wird. No corpo, Wiederhergestellt. na mente e no espírito. Im Körper, in Seele und Geist. Jesus disse: Eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Jesus hat gesagt, ich bin gekommen, damit ihr das Leben habt und das Leben in Fülle. Como lemos há pouco, Jesus veio para que nós tenhamos paz, saúde e perfeição de caráter. Und Jesus ist gekommen, haben wir schon bereits gehört, damit wir Gesundheit, Frieden und Perfektion im Charakter haben. Como disse Ellen White, Jesus veio a este mundo como o infaticável servo das necessidades humanas. Wie Ellen White bereits beschrieben hat, Jesus ist gekommen als der unermüdliche Diener der menschlichen Nöte. E uma das necessidades do ser humano, Und eine der Nöte, der menschlichen Nöte, dos seus maiores anseios, das, wonach die Menschen trachten, é a necessidade do perdão. das ist die Not der Vergebung. É a certeza da salvação. Das ist die Gewissheit der Erlösung. É a certeza da aceitação Das ist die Gewissheit der Akzeptanz e da reconciliação com Deus. und auch der Wiederversöhnung mit Gott. E Danke. muitas vezes, pela ausência disso na nossa mente, nós não temos paz. Und oft, wenn wir das nicht haben in unserem Denken, da haben wir keinen Frieden auch. Vivemos em angústia, Wir leben in Angst, até às vezes em desespero, sogar oft auch in Verzweiflung. e o Senhor quer nos dar a certeza do seu perdão. A sua misericórdia não tem fim. Aber der Herr möchte uns die Gewissheit geben, dass wir vergeben worden sind und dass seine Gnade ohne Ende hat. As suas misericórdias renovam-se a cada manhã. Seine Barmherzigkeit, die erneuert sich jeden Morgen.
E na Sagrada Escritura nós temos o exemplo de alguém, de um homem que vivia esse desassossego na sua alma. Und wir haben hier in der Heiligen Schrift eine Person, die eben diese Unruhe in seiner Seele hatte. E nós encontramos este relato no Evangelho de Mateus, no capítulo 9. Und wir finden diesen Bericht im Evangelium von Matthäus im Kapitel 9. Alguém que, por viver este desassossego da alma, Jemand, der Unruhe hatte in seiner Seele. por sentir que era pecador e a necessidade da certeza do perdão. Und er wusste, dass er ein Sünder war und er brauchte die Gewissheit der Vergebung. Como consequência disso também, Als Folge davon auch. ele vivia um problema físico de saúde. Er hatte ein physisches Problem. E então aqui em Mateus 9 nós temos a cura do paralítico. Wir haben hier in Matthäus Kapitel 9 die Heilung eines Gelähmten. E nós vamos ler a partir do versículo 1 até ao versículo 8. Und wir lesen daraus vom Vers 1 bis 8. E entrando no barco, passou para o outro lado e chegou à sua cidade. E eis que lhe trouxeram um paralítico deitado numa cama. Er trat in das Schiff, fuhr hinüber und kam in seine Stadt. Und siehe, da brachten sie einen Gelähmten zu ihm. E aqui no versículo 2 nós temos aqui como que o versículo-chave desta história. Und wir haben hier im Vers 2 den Schlüsselvers hier dieser Geschichte. E Jesus, vendo a fé deles, disse ao paralítico: Filho, tem bom ânimo, perdoados te são os teus pecados. Und als Jesus ihren Glauben sah, sprach er zu den Gelähmten: Sei getrost, mein Sohn, deine Sünden sind dir vergeben. Versículo 13. E eis que alguns dos escribas diziam entre si: Ele blasfema. Und im Vers 3: Und siehe, etliche der Schriftgelehrten sprachen bei sich selbst: Dieser lästert. Mas Jesus, conhecendo os seus pensamentos, disse: Porque pensais mal em vossos corações? Und da Jesus ihre Gedanken sah, sprach er: Warum denkt ihr Böses in eurem Herzen? Pois qual é mais fácil? Dizer: Perdoados te são os teus pecados, ou dizer: Levanta-te e anda? Denn was ist leichter zu sagen, deine Sünden sind dir vergeben, oder zu sagen, steh auf und geh umher? Ora, para que saibais que o Filho do Homem tem na terra a autoridade para perdoar pecados, disse então ao paralítico: Levanta-te, toma a tua cama e vai para a tua casa. Damit ihr aber wisst, dass der Sohn des Menschen Vollmacht hat, auf Erden Sünden zu vergeben, sprach er zu den Gelähmten: Steh auf, nimm deine Liegematte und geh heim. E no versículo 7 diz: E levantando-se, foi para a sua casa. Und in Vers 7 steht geschrieben: Und er stand auf und ging heim. E a multidão, vendo isto, maravilhou-se e glorificou a Deus que dera tal poder aos homens. Als aber die Volksmenge das sah, verwunderte sie sich und pries Gott, der solche Vollmacht den Menschen gegeben hatte. Conjunto de amigos trazem homem enfermo. Einige Freunde, die bringen hier einen kranken Mann. Ele tinha problema, ele era paralítico, ele não se conseguia mover. Er hat folgendes Problem, er war gelähmt, er konnte sich nicht bewegen. E os amigos trazem-no a Jesus para ser curado. Und die Freunde bringen ihn zu Jesus, damit er geheilt wird. E qual foi a primeira coisa que Jesus lhe Und disse? was war die erste Sache, die Jesus zu ihnen gesprochen hat? Filho, tem bom ânimo, Mein Sohn, sei getrost, perdoados te são os teus pecados. deine Sünden sind dir vergeben. Ellen White diz que estas palavras de Jesus soaram como música aos ouvidos do paralítico. Ellen White beschreibt das Ganze hier, als Jesus zu ihm gesprochen hat, das war so wie Musik in seinen Ohren. E sabem porquê? Und wisst ihr warum? Porque mais do que a cura do corpo, Denn besser als die Heilung des Körpers, mais do que a cura do corpo, besser als die Heilung des Körpers, ele ansiava pela cura da alma. er sehnte sich danach, dass seine Seele wieder geheilt wird. Ele ansiava pelo perdão dos pecados. Er wollte wieder vergeben Ele não werden. tinha paz. Er hatte keinen Frieden. E Ellen White diz que esse peso da culpa Und Ellen White sagt, die Last dieser Schuld, que lhe retirava a paz die eben ihm den Frieden wegnahm, e que envolvia a sua alma num desassossego, num desânimo, num desespero. die seine Seele umhüllte, die ihn unruhig machte und verzweifeln ließ. Ellen White diz que depois dessas palavras de Jesus, filho, tem bom ânimo, perdoados são os seus pecados. Nach diesen Worten berichtet sie, deine Sünden sind vergeben, sei getrost. Ela diz que o peso da culpa saiu imediatamente da sua alma. Sie sagt, die Last
ging hinfort aus seiner Seele. Ela até usa a expressão caiu da sua alma esse peso. Sie sagt dann hier dann eben auch noch auf Portugiesisch, es ist hingefallen, diese Last. E que a esperança tomou o lugar do desespero Und die Hoffnung nahm Platz anstatt Verzweiflung. e que a alegria tomou o lugar da tristeza. Und Freude nahm Platz hier von Traurigkeit. Filho, tem bom ânimo. Sohn, sei getrost. As palavras que Jesus está a dizer, ou disse ao paralítico, são as mesmas que ele nos está a dizer a cada um de nós hoje. Und die Worte, die Jesus hier zum Gelähmten gesprochen hat, das ist das Wort, das er jedem von uns heute zuspricht. Filho, filha, tem bom ânimo. Sohn, Tochter, sei getrost. Perdoados te são os teus pecados. Vergeben sind dir deine Sünden. Mas como Ellen White disse na Ciência do Bom Viver, Aber wie Ellen White auch hier gesagt hat, auf den Spuren des großen Arztes, Jesus é o infatigável servo que veio servir às necessidades do homem. Jesus ist der unermüdliche Diener, der hier gekommen ist, um die Nöte der Menschen Que zu ele veio befriedigen. restaurar inteiramente o ser humano. Er ist gekommen, um den Menschen ganz wieder völlig herzustellen. Veio remover o fardo de doenças. Er kam hier, um die Last der Krankheiten wegzunehmen. Veio remover o fardo da miséria Er kam hier, um die Elend wegzunehmen e do pecado. und auch die Sünde. E porque Jesus veio restaurar inteiramente o homem, Und weil Jesus gekommen ist, um den Menschen völlig wiederherzustellen, o mesmo poder que renovara o coração do paralítico e que lhe dera essa graça, a certeza do perdão, diese selbe Kraft, die er hier benutzt hat, um den Gelähmten auch wieder zu heilen, um auch zu vergeben, deu também vida ao corpo. gab auch Leben dem Leib. Levanta-te, toma a tua cama Steh auf, nimm deine Matte e anda, vai para a tua casa. und geh heim. E sabem o que é que Ellen White diz em relação a este relato? Und wisst ihr, was ihr auch noch dazu sagt zu dieser Passage? Caminha Cristo, página 50. Weg zu Christus. Ela vai estabelecer a ponte entre este relato e o perdão dos pecados. Sie schlägt dann hier die Brücke, wie Sünden vergeben werden. E ela diz assim, do singelo relato bíblico da maneira em que Jesus curava os doentes. Und sie sagt hier, so wie der biblische Bericht, die Art und Weise, wie Jesus die Kranken heilte, Portanto, desta maneira como Jesus curava os doentes, diz ela, wie Jesus hier die Kranken heilte, sagt sie, nós podemos aprender alguma coisa da sollten wir auch etwas daraus lernen. acerca do modo em que devemos crer nele Nämlich die Art und Weise, wie wir an ihn glauben sollen, para obter o perdão dos pecados. damit wir die Vergebung der Sünden erlangen. Ela diz da maneira como Jesus curava os doentes, Sie sagt hier, genauso wie Jesus hier die Kranken geheilt hat, nós podemos aprender das sollten wir daraus lernen. acerca do modo em que nós devemos crer nele Die Art und Weise, wie wir ihm glauben sollen, para sermos perdoados. damit wir dadurch vergeben werden. Tal como o paralítico. So wie der Gelähmte, Tal como o paralítico, que ele não podia fazer nada por si mesmo para se curar, der selber nichts machen konnte, damit er sich selber heilt. e ele creu e não duvidou, Und er hat geglaubt und er zweifelte e nicht. agiu sobre a palavra de Cristo, Und so hat er gehandelt nach dem Wort Christi. ele levantou e andou, Er ist aufgestanden und er ging. assim nós também devemos fazer. Und so sollten wir das auch machen. Jesus diz, tudo aquilo que pedirdes na oração crendo, Und Jesus sagt, alles, worum ihr bittet im Gebet, indem ihr glaubt, tudo aquilo que pedirdes na oração crendo, o recebereis. all das, was ihr bittet im Gebet und glaubend, das werdet ihr bekommen. Na página 51 de Caminha Cristo, ela aprofunda então e estabelece o paralelo. In dieser folgenden Seiten auf dem Weg zu Christus, da macht sie auch hier noch eine Parallele hier. E ela diz assim, de igual modo, sois vós pecador. Und genau gleich seid ihr Sünder. Não podeis expiar os pecados do passado, Ihr könnt jetzt nicht die Sünde der Vergangenheit sühnen. nem podeis mudar o vosso coração Und ihr könnt euer Herz auch nicht verändern e tornar-vos santos. und heilig werden. Vocês não podem, Ihr schafft es nicht. nós não podemos. Wir schaffen das nicht. Mas vejam o que ela diz. Aber achtet darauf, was sie sagt. Mas Deus promete fazer tudo isto por vós, Aber Gott verspricht, das alles für uns zu machen. mediante Cristo. Durch Christus. Filho,
tem bom ânimo, perdoados que são os teus pecados. Sohn, sei getrost, deine Sünden sind dir Só vergeben. temos que crer na palavra de Deus, Wir müssen hier allein an das Wort Gottes glauben. só temos que tomar a Deus na sua palavra, como o paralítico, Wir müssen Gott bei Wort nehmen, so wie der Gelähmte. não duvidando e não esperando sentir que estamos perdoados ou purificados. Indem wir hier nicht zweifeln oder wir dann eben fühlen, dass wir vergeben sind. Andamos na luz de Deus, Wir wandeln durch das Licht Gottes. confessamos os nossos pecados. Wir bekennen unsere Sünden. O que é que diz a Bíblia? Und was sagt die Bibel dazu? Mas se andarmos na luz como Ele na luz está, Aber wenn wir wandeln im Licht, so wie er gewandelt ist, nós temos comunhão uns com os outros. dann haben wir E o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo o pecado. Gemeinschaft miteinander und so werden wir unsere Sünden Andamos vergeben. na luz, Wandeln wir im Licht então o sangue de Jesus nos purifica todo o pecado. und dann reinigt uns das Blut Christi von jeder Confessamos Sünde. os nossos pecados. Wir bekennen unsere Sünden. O que é que diz a Bíblia? Und was sagt die Bibel dazu? Se confessarmos os nossos Wenn wir pecados, unsere Sünden bekennen, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados er ist treu und gerecht, uns die Sünden zu e vergeben. nos purificar toda a Und injustiça. er reinigt uns von jeder Então Ungerechtigkeit. só temos que nos entregar a Deus. Das heißt, was haben wir zu tun? Uns Gott zu Só übergeben. temos que nos consagrar a Ele, Wir sollten uns ihm widmen, com o desejo profundo de o amar e de o servir, mit dem tiefen Wunsch, ihm zu lieben und ihm zu dienen e cumprir as condições. und die Bedingungen zu erfüllen. Quais são as condições para sermos perdoados? Welche Erfüllungen gibt es hier, um vergeben zu werden? Confissão, Sündenbekenntnis, humilhação, Demütigung, arrependimento Reue zeigen e fervorosa oração. und eifriges Gebet. Lembram-se daquele texto de 2 de Crónicas 7,14? Erinnert euch an den Text in 2. Chroniker 7,14. Começa com a condição: se Es beginnt mit einem Bedingungssatz. Wenn o meu povo, mein Volk, que se chama pelo meu nome, das nach meinem Namen berufen ist, se humilhar sich demütigt e orar und betet e buscar a minha face und nach meinem Angesicht e se trachtet desviar ou se converter dos seus maus caminhos, und weggeht von den schlechten Wegen, então eu ouvirei dos céus. dann werde ich von oben herab hören. E o que é que vem a seguir? Und was kommt danach? Perdoarei os seus pecados Dann werde ich ihre Sünden e vergeben sararei a sua terra. und ich werde das Land heilen. Deus está mais disposto a perdoar-nos os pecados Gott ist mehr bereit, uns die Sünden zu do vergeben, que nós a praticá-los. als dass wir sie praktizieren. Paulo diz que onde abundou o pecado. Diz que onde abundou o pecado, Paulus sagt, da wo die Sünde war, superabundou a graça. da kommt die Gnade. Vamos aqui Isaías ver este texto muito conhecido, capítulo 1 de Isaías. Lass uns hier im Jesaja nachschlagen, in diesem berühmten Text im 1. Kapitel. A disposição de Deus em perdoar e em salvar. Die Bereitschaft Gottes, hier Sünden zu vergeben. A disposição de Deus para que tenhamos ânimo, a certeza do perdão, da salvação. Die Bereitschaft Gottes hier, damit die Gewissheit haben, auch auf Sündenvergebung, aber auch auf Erlösung. O desejo de caminhar com Ele. Der Wunsch, mit ihm zu gehen. O desejo de o amar porque Ele nos amou primeiro. Der Wunsch, ihm zu lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. Isaías 1:16. Jesaja 1,16. Temos as condições. Wir haben hier die Bedingungen. E depois temos a consequência, o perdão dos Dann pecados. haben wir die Folge davon. Isaías 1:16. Lavai-vos, purificai-vos. Tirai a maldade dos vossos atos de diante dos meus olhos. Cessai de fazer o mal. Jesaja 1,16. Wascht, reinigt euch, tut das Böse, das ihr getan habt, von meinen Augen hinweg. Hört auf, Böses zu tun. Aprendei a fazer o bem. Lernt Gutes tun. Procurai o que é justo. Trachtet nach dem Recht. Ajudai o oprimido. Helft den Bedrückten. Fazei justiça ao órfão. Schafft der Weisen Recht. Tratai da causa das viúvas. Führt den Rechtsstreit für die Witwe. Estas são as condições. Andar na luz, andar com Cristo. Das sind die Bedingungen, damit wir hier mit Christus wandeln Qual é können. que é a consequência? Und was ist die Folge davon? Versículo 18. Da haben wir im Vers 18. Venham então e arguim-me, raciocinemos juntos. Kommt doch, wir wollen miteinander rechten, Diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, spricht der Herr. Und wenn eure Sünden wie Scharlach sind, eles se tornarão brancos como a neve. sollen sie weiß werden wie der Schnee. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, Wenn sie rot sind wie Karmesin, se tornarão como a branca lã. sollen sie weiß wie Wolle werden. Por toda a Escritura,
In der ganzen Heiligen Schrift. nós encontramos esta vontade, este desejo, esta disponibilidade de Deus Wir finden diesen Wunsch, diese Bereitschaft Gottes, para nos perdoar. dass er uns vergibt. Quando desejamos servi-lo e quando nos entregamos e nos consagramos. Wenn wir den Wunsch haben zu dienen und wenn wir uns ihm widmen. A Bíblia diz que como o Ocidente está longe do Oriente, Und die Bibel sagt, wie der Osten vom Westen weit weg entfernt sind. assim Deus afasta de nós os nossos pecados. Und so macht Gott von uns die Sünden weg. Salmos 103:12. Das ist Psalm 113,2. A Bíblia diz que Deus lança-os para trás das suas costas, os nossos pecados. Und die Bibel sagt auch, dass Gott auch die Sünden hinter seinem Rücken wegwirft. Isaías 38:17. Jesaja 38,17. Diz que os desfaz como a nuvem. Die werden aufgelöst wie in einer Wolke. Isaías 44:22. Jesaja 44,22. Diz que os lança nas profundezas do mar. Da wird beschrieben, die Sünden werden in die Tiefe des Meeres hinweggeworfen. Miqueias 7:19. Und Micha 7,19. E depois diz que nunca mais se lembra deles. Und da steht geschrieben, er wird sich nie mehr an sie erinnern. O problema é que nós muitas vezes nos lembramos. Und das Problem ist, dass wir uns oft daran Mas Deus quer erinnern. nos dar essa paz. Aber Gott möchte uns den Frieden schenken. Ele é Deus grandioso em perdoar. Denn er ist ein großartiger Gott, was Sünden vergeben Este anbelangt. é o nosso Deus. Das ist unser Gott. Este é o seu caráter. Das ist sein Charakter. Esta é a sua glória. Das ist seine Herrlichkeit. Lembram-se quando Moisés pediu a Deus, rogo-te, Senhor, que me mostres a tua glória? Könnt ihr noch erinnern, als Mose Gott bat, zeig mir deine Herrlichkeit? Sabem o que é que Deus lhe disse? Wisst ihr, was Gott zu ihm gesprochen hat? Deus disse que ia apregoar o seu nome. Que perdoar os- Ia apregoar, ia proclamar o seu nome. Dass Gott hier seinen Namen dann verkünden würde. E o nome representa o caráter. Und der Name repräsentiert der Charakter. Representa a própria essência de Deus. Und das repräsentiert die Essenz vom Gott E representa a sua glória. und repräsentiert auch seine Herrlichkeit. Vamos ler este texto porque ele é muito importante. Êxodo 34, 6 e 7. Lass uns diesen Text lesen, denn er ist sehr wichtig. Im 2. Mose finden wir den. E este é o caráter de Deus. Und das ist der Charakter Gottes. Esta é a sua glória. Das ist seine Herrlichkeit. Im 2. Mose 34. Este é o Deus que nós servimos e que nós adoramos. Das ist der Gott, dem wir dienen und den wir anbeten. Êxodo 34, 6. 2. Mose Kapitel 34 und da der Vers 6. Passando depois o Senhor perante ele, clamou. Und der Herr ging von seinem Angesicht vorüber und rief, O Senhor Deus, der Herr, misericordioso e piedoso, der starke Gott, der barmherzig und gnädig ist, tardio em irar-se e grande em beneficência e verdade, langsam zum Zorn und von großer Gnade und Treue, que guarda a beneficência em milhares. der tausende Gnade bewahrt. E agora Schuld. reparem o que é que vem a seguir. Und schaut, was jetzt dann kommt. Que perdoa a iniquidade Und der hier vergibt Schuld, e a transgressão Übertretung e o pecado. und Sünde. Este é o nosso Deus. Das ist unser Gott. Este é o seu caráter. Esta é a sua glória. Das ist sein Charakter, das ist seine É isso que nos faz Herrlichkeit. chegar hoje humildemente e reverentemente à mesa da Santa Ceia. Und das bringt uns heute dazu, dass wir jetzt vor dem Tisch beim Abendmahl stehen. Deus que é misericordioso. Ein Gott, der Gnade zeigt. Deus que é piedoso. Ein Gott, der gütig ist. Compassivo. Der Mitleid hat. Tardio em iras. Der langsam zum Zorn ist. Durante 120 anos, período de misericórdia para os antediluvianos. 120 Jahre hat er den Vorsintflutlichen gegeben. Durante 430 anos, período de misericórdia para os amorreus. E para todas as nações. 430 Jahre Gnade für die Amoriter und für all die anderen Völker. Deus que perdoa a iniquidade, a transgressão e o pecado. Ein Gott, der vergibt hier Schuld, Übertretung und Sünde. O salmista, no Salmo 130, ele diz: Der Psalmist, der sagt Folgendes im Psalm 130. Senhor, Herr, se tu observares as nossas iniquidades, wenn du jetzt auf unsere Sünden hinaufschaust, Senhor, quem subsistirá? wer kann bestehen, Herr? Sabem qual é que é a resposta? Und wisst ihr, was die Antwort darauf ist? Mas contigo está o perdão, Aber mit dir ist die Vergebung, para que sejas temido. damit du vergeben wirst.
Não há desculpa para o pecado. Es gibt keine Entschuldigung für die Sünde. Não há desculpa para o pecado. Es gibt keine Entschuldigung für die Sünde. Mas há perdão para o pecado. Aber es gibt Vergebung für die Sünde, Se nós cumprirmos as condições. wenn wir die Bedingungen erfüllen. Ainda no caminho a Cristo, Ellen White diz o seguinte: Auf dem Weg zu Christus sagt Ellen White noch Folgendes. muitas vezes teremos de prostrar-nos e chorar aos pés de Jesus. Oft sollten wir zu Jesus kommen und weinen an seinen Füßen. Chorar porquê? Warum weinen? Ela vai dizer: Und sie por sagt, causa das nossas faltas e erros. wegen unserer Missetaten und Fehlern. Mas ela diz: mas não nos devemos desanimar. Aber sie sagt, wir sollten uns nicht entmutigen lassen, Mesmo quando somos vencidos pelo inimigo. auch wenn wir besiegt werden durch den Feind. Não somos repelidos, Wir werden nicht weggeworfen, não somos abandonados, wir werden nicht verlassen nem somos rejeitados por Deus. und wir werden nicht rausgetan von Gott. Ellen White diz que Cristo está à direita do Pai a fazer intercessão por nós. Und sie sagt, dass Christus jetzt an der Rechten des Vaters ist und plädiert für uns. Filho, tem bom ânimo, perdoados são os teus pecados. Sohn, sei getrost, deine Sünden sind dir vergeben. Entra no meu descanso, entra na minha paz. Komm in meine Ruhe, komm in meinen Frieden. Não vivas em desespero nem em angústia. Leb nicht in Verzweiflung und in Angst. A Bíblia diz 7 vezes cairá o justo. Und die Bibel sagt, 7-mal fällt der Gerechte. Mas o que é que diz a seguir? Aber was steht noch darauf hin? Mas ele se levantará. Aber er wird wieder aufstehen. Este é o nosso Deus. Das ist unser Gott. Mas não é só o Pai, Aber nicht nur der Vater, é também o Filho. es ist auch der Sohn. Porque ele é o resplendor da glória do Pai. Er ist das Licht halt vom Vater. E é a expressa imagem da sua pessoa. Und das ist auch der höchste Ausdruck seiner Person. Lembram-se quando Filipe perguntou a Jesus: mostra-nos o Pai e isso nos basta? Könnt ihr euch noch erinnern, als Philippus dann Jesus gefragt hat, zeig uns den Vater? Lembram-se da resposta de Jesus? Und kennt ihr noch die Antwort Jesu? Que é isso, Filipe? Dizes tu: mostra-nos o Pai. Ja, wie jetzt? Zeig uns jetzt den Vater. Quem me vê em mim, vê quem? Wer mich sieht, wen sieht Vê o er? Pai. Den Vater. A glória do Pai. Die Herrlichkeit des Vaters. Deus misericordioso, piedoso, compassivo. Ein gnädiger Gott, ein barmherziger Gott. E sabem onde é que se vê essa glória, essa essência, esse caráter, esse amor? Und wisst ihr, wo man diese Herrlichkeit sieht, diese Essenz, diese Liebe? Vamos lá a 2 de Coríntios 4:6. Lasst uns da im 2. Korinther nachschlagen, 4,6, 2. Korinther Um texto 4,6. maravilhoso da Sagrada Escritura. Ein wunderbarer Text aus der Heiligen Schrift. A glória do Pai manifestada na face de Jesus Cristo. Die Herrlichkeit des Vaters verherrlicht durch Jesus Christus. 2 de Coríntios 4:6. 2. Korinther 4,6. Porque Deus que disse que das trevas resplandecesse a luz. Denn Gott, der dem Licht gebot, aus der Finsternis hervorzuleuchten, É quem resplandeceu em nossos corações. er hat auch in unserem Herzen Licht werden lassen, Para quê? damit Para a iluminação wir erleuchtet werden do conhecimento mit der Erkenntnis da glória de Deus. der Herrlichkeit Gottes. Aonde? Wo? Na face de Jesus Cristo. Im Angesicht Jesu Christi. Onde é que nós podemos ver a glória de Deus? Wo können wir die Herrlichkeit O seu Gottes sehen? caráter, a sua essência, o Seinen seu amor, Charakter, seine Essenz, seine Liebe na pessoa de Cristo. in der Person Jesu A Christi. mesma compaixão, a mesma misericórdia, Dieselbe Mitleid, dieselbe Gnade, o mesmo amor, a mesma disposição para salvar que há no Pai. há no dieselbe Filho Liebe, também. dieselbe Bereitschaft, dir zu retten, so wie es beim Vater ist. Por isso, a maior demonstração de amor, Deswegen die höchste Demonstration hier seiner a maior Liebe. demonstração do caráter, da glória de Deus, Die größte Demonstration hier des Charakters Gottes de toda a divindade, von der ganzen Gottheit. foi a cruz do Calvário. Das war das Kreuz auf Golgatha. A maior hora do universo, Die größte Stunde des o Universums. maior evento do tempo e da eternidade. Das große Ereignis der Zeiten und der Ewigkeit. Quando o imaculado, inocente, incontaminado Filho de Deus, Wenn der unbefleckte Sohn Gottes, separado dos pecadores, getrennt von den Sündern, cheio de graça e de verdade, voller Gnade und Wahrheit, pagou a penalidade do pecado. die Sünde, den Preis für die Sünde bezahlt hat. Como diz o salmista, em ti há o perdão para que sejas temido. Wie der Psalmist das selber sagt, in dir ist die Vergebung, damit du vergeben wirst. Houve um preço. Da gab es einen Preis dafür.
para que o pecador culpado, damit der Sünder, não inocente, der jetzt nicht ohne Schuld ist, morto em ofensas e pecados, dass hier tot ist halt durch die Sünde, pudesse ser perdoado, damit vergeben werden kann, pudesse ser vivificado damit wieder belebt werden kann e pudesse viver. und damit leben kann. E eu para isto eu digo amém, Senhor. Und Amém. Amen sage ich dazu. Mas sabem uma coisa? Aber wisst ihr noch was? E isto é o mais maravilhoso. Und das ist jetzt hier das Wunderbarste. Deus não quer apenas que a sua glória seja vista na face de Jesus. Gott möchte Sabiam nicht, isso? dass seine Herrlichkeit nicht nur im Angesicht Jesu Deus betrachtet wird. Deus não Wisst ihr quer das? apenas reproduzir a sua glória na face de Jesus. Möchte seine Herrlichkeit nicht nur im Angesicht Jesu reproduzieren. Ele quer que seja vista também em quem? Möchte, dass Em cada das um de auch nós. wo auch gesehen wird, auch in jedem von Vamos uns. rodar aqui uma página para trás. Eine Seite blättern wir zurück. Vamos a 2 de Coríntios 3,18. Wir sind jetzt im 2. Kapitel vom 2. Korinther. Porque o Senhor não quer nos dar apenas o perdão dos pecados. Und da in Vers 18. Denn 2 möchte de nicht, Coríntios 3,18. 2. Korinther 3 und da der Vers 18. Ele quer colocar em nós a sua glória. Möchte in uns seine Herrlichkeit auch Porque nós geben. fomos despojados dela quando pecamos. Denn wir wurden von ihr entfernt, als wir gesündigt haben. 2 de Coríntios 3,18. Mas todos nós com o rosto descoberto. 2. Korinther 3, 18. Wir alle aber, indem wir mit unverhülltem Angesicht Refletindo como um espelho a glória do Senhor, die Herrlichkeit des Herrn anschauen wie in einem Spiegel, o seu caráter, a sua essência, a sua misericórdia, a sua compaixão. werden verwandelt in dasselbe Bild von Herrlichkeit zu Herrlichkeit, nämlich Somos transformados de glória em glória na mesma imagem, como pelo Espírito do Senhor. wir werden dann verwandelt von Herrlichkeit zu Herrlichkeit, nämlich vom Geist des Herrn. Nós não vimos aqui apenas obter o perdão dos pecados. Wir werden hier nicht nur die Vergebung der Sünden erlangen, Nós vimos aqui colocar-nos e nos reconsagrarmos nas mãos de Deus, wir wollen uns erneut widmen in der Hand Gottes, para que Ele possa restaurar em nós a sua semelhança. damit wieder seine Ähnlichkeit in seu uns caráter, wiederherstellen a sua kann. glória. Seinen Charakter, seine Herrlichkeit, Para que sejamos mais compassivos como Ele é. damit wir auch Mitleid empfinden, so wie er das Para que empfindet. sejamos mais misericordiosos como Ele é. Damit wir gnädiger werden, so wie er gnädig Para que ist. sejamos mais piedosos como Ele é. Damit wir gütiger werden, so wie er gütig Para que ist. nos possamos perdoar uns aos outros como Ele nos perdoa. Damit wir uns gegenseitig vergeben können, so wie er uns vergibt. Para que possamos suportar-nos uns aos outros em amor como Ele nos suporta. Damit wir uns ertragen können in Liebe, so wie er uns erträgt. Procurando a unidade do Espírito pelo vínculo da Indem paz. wir hier die Einheit im Geist suchen. Sabe? Foi por isso que Davi não pediu apenas o perdão a Deus. Und deswegen hat David hier nicht nur um Sündenvergebung gebeten. Davi não pediu apenas o perdão dos pecados. David hat hier nicht nur um Sündenvergebung Sabem o gebeten. que é que ele pediu também? Wisst ihr, was er noch gebeten hat? A purificação do coração. Auch die Reinigung des Herzens. Senhor, purifica-me com isopo e eu ficarei puro. Herr, reinige mich mit Hiob und dann werde ich rein. e ficarei mais alvo do que a neve. Wasche mich und so werde ich weißer als der Schnee. Cria em mim, ó Deus, um coração puro Schaffe in mir ein reines Herz, o e Gott, renova um espírito reto. und gib mir einen beständigen Geist. E é por causa disso que nós encontramos esta citação no Espírito de Profecia. Und des- Conhecida, nós conhecemos-la muito bem. Deswegen finden wir auch dieses Zitat im Geist der Weissagung. Parábolas de Jesus 69. Sabemos-la de cor. Gleichnisse Jesu. Cristo Kennen wir es aguarda auswendig? com fervente desejo a manifestação de si próprio na sua igreja. Christus wartet hier mit einem brennenden Wunsch, dass sein Charakter in seiner Gemeinde A wiedergespiegelt wird. manifestação da sua glória. Die Manifestation seiner Herrlichkeit. Depois ela diz, quando o caráter de Cristo se reproduzir perfeitamente no seu povo, Und sie sagt hier weiter, erst wenn der Charakter Christi sich in einer perfekten Art und Weise sich völlig reproduzieren kann in seinem Volk. como é que termina a citação? Und wie geht das Zitat zu Ende hier? Então, Dann virá para reclamá-los como seus. wieder kommen und sie die Seinen nennen. É por isso que a Bíblia diz que nos últimos dias Und deswegen sagt die Bibel auch in den letzten Tagen, a glória do Senhor vai cobrir toda a terra. die Herrlichkeit wird die ganze Erde bedecken. E o Evangelho será pregado a todas as gentes. Und das Evangelium wird allen Völkern gepredigt. Em quê? In was?
em testemunho a todas as nações. Zeugnis für alle Völker. Nós não vimos apenas buscar o perdão dos pecados. Wir sind gekommen nicht nur um Sündenvergebung Nós zu vimos erlangen. buscar a glória de Deus. Wir sind auch gekommen, um die Herrlichkeit Gottes zu Nós erlangen. temos esta promessa, tendo por certo isto mesmo, Und wir haben diese Verheißung, dass sie gewiss ist. que aquele que em vós começou a boa obra Derjenige, der in euch das gute Werk angefangen hat, vai aperfeiçoar até ao dia de Jesus Cristo. wird es dann zu Ende führen am Ende der Tage. Esta é uma promessa que nós devemos reclamar todos os dias. Das ist eine Verheißung, die sollten wir jeden Tag Esta é uma reklamieren. promessa que nós devemos viver todos os dias. Wir sollten diese Verheißung jeden Tag ausleben, Não sendo apenas ouvintes da palavra, indem wir nicht nur Hörer des Wortes, não sendo apenas ouvintes, nicht nur Hörer, mas sendo também quê? aber indem wir auch was sind, Praticantes da palavra, indem wir Täter des Wortes para que através sind, dela possamos ser transformados. damit wir durch das Wort verwandelt werden. Eu não vim aqui hoje ouvir aqui um sermão. Ich bin heute nicht gekommen, um eine Predigt zu hören. Eu vim hoje aqui ouvir a palavra de Deus. Ich bin heute gekommen, hier um das Wort Gottes zu Eu hören. vim ter um encontro com Ele e com a sua Ich palavra. bin gekommen, um eine Begegnung mit ihm und mit seinem Wort zu Para que eu haben, possa sair daqui transformado. damit ich hier hinausgehen kann, verwandelt. E com o desejo de ver refletido no meu rosto a glória do Senhor. Und damit ich dann auch die Herrlichkeit Christi in meinem Angesicht Hoje é um dia reflektiert especial de sehe. Santa Ceia. Heute ist ein besonderer Tag, O Abendmahl. Senhor já demonstrou abundantemente Und der Herr hat schon großartig a gezeigt, sua disposição para salvar, seine Bereitschaft zu erretten, para perdoar, zu para vergeben, justificar, para santificar. zum Rechtfertigen, um wieder heilig zu machen. Ellen White diz que nestas ocasiões, Und Ellen White sagt, in solchen Angelegenheiten, ela diz que é nestas ocasiões que Cristo se encontra com o seu povo das ist da, wo Christus mit seinem Volk trifft e que os revigora com a sua presença. und wo er sie belebt mit seiner Gegenwart. E ela diz, todos aqueles que chegam ali com fé em Jesus Cristo, Und sie sagt, alle, die kommen mit Glauben zu Jesus com Christus, fé na sua expiação, mit Glauben an seine Versöhnung, com fé no preço que Ele pagou na cruz do Calvário por mit nós. Glauben an den Preis, den er bezahlt hat am Kreuz in Golgatha. Todos os que chegam ali com essa fé no coração. Alle, die kommen mit diesem Glauben in ihrem Herzen. Sabem o que ela diz? Wisst ihr, was sie daraufhin sagt? Serão grandemente abençoados. Sie werden großartig gesegnet. Porque não voltarão vazios. Denn sie werden nicht leer zurückkommen. Vão cheios com a graça de Jesus. Sie werden voll der Gnade Jesu Cheios com o gehen, amor de Deus. voll der Liebe E Gottes com a comunhão do Espírito. und mit der Gemeinschaft des Eu vou Geistes. terminar com uma citação do Desejado de Todas as Nações. Und ich beende hier mit einem Zitat aus dem Leben Jesu, Onde Ellen White fala da preciosidade que é a Santa Ceia. wo Ellen White hier spricht über wie scherzvoll, Ernsthaftigkeit oder precious, wertvoll, wie wertvoll der A Abendmahl ist. comunhão com o Senhor. Die Gemeinschaft halt mit dem Herrn. Muitas vezes nós não entendemos o valor que a Santa Ceia tem. Und oft verstehen wir nicht, was für einen Wert Abendmahl O hat. rito que veio substituir a Páscoa de Israel Nämlich das, was jetzt Pessach dann ersetzt vom Israel. é a libertação do pecado Das ist die Befreiung der Sünde. pela fé no sangue do Cordeiro. Durch den Glauben an das Lamm. Já não é posto na verga e nas ombreiras da porta, Wir streichen das Blut nicht mehr oben an der Pfoste halt der mas o Tür. sangue é colocado no nosso coração. Aber das Blut kommt in unser Herz. Então Ellen White diz assim, falando da Santa Ceia: Und Ellen White beschreibt Folgendes jetzt über das Abendmahl. pelo seu Santo Espírito, Durch seinen Heiligen Geist. Cristo está ali para pôr o selo à sua ordenança. Jesus ist da und möchte ein Siegel machen durch seine Ordinanz. Está ali para convencer e abrandar o coração. Christus ist da, um zu überzeugen und um das Herz leichter zu Ele machen. quer fazer o mesmo que fez ao paralítico. Er möchte genau dasselbe machen, was er den Gelähmten getan hat. Filho, filha, perdoados te são os teus pecados. Sohn, Tochter, deine Sünden sind dir vergeben. Ela continua, nem um olhar, nem um pensamento de arrependimento escapa à sua observação. Und sie sagt, kein Augenblick, kein Gedanken der Reue entkommt ihm. Pelo coração contrito, quebrantado, espera ele. Ein gebrochenes Herz wartet auf ihn.
O Espírito de Deus já aqui estava antes de nós virmos entrar. Und der Geist Gottes, der war bereits schon da, bevor wir hineingekommen Pelo sind. coração contrito e quebrantado espera Ele. Er wartet auf ein gebrochenes Herz. Tudo está preparado para a recepção daquela alma. Alles ist jetzt schon vorbereitet für die Aufnahme dieser Seele. Aquele que lavou os pés de Judas. Derjenige, der die Füße Judas wusch, Aquele que lavou os pés de Judas. derjenige, der die Füße Judas wusch, Anseia lavar todo o coração da mancha do pecado. der sehnt sich zu waschen das Herz von jeder Flecke der Sünde. Isto é o valor da Santa Ceia. Und das ist der Wert hier Jesus diz, fazei isto em vom memória, Abendmahl. Und Jesus sagt, das machet in meinem possamos nos Gleichnis. chegar com um coração verdadeiro, Und so mögen wir uns hier näher kommen mit einem wahrhaftigen Herzen, com a inteira certeza de fé. mit der völligen Gewissheit durch den Glauben. Como diz a Bíblia, tendo os corações purificados da má consciência. So wie die Bibel sagt, da wir die Gewissheit haben, dass wir vergeben worden sind von Tendo os corações purificados da má consciência. vom schlechten Gewissen, danke. E o corpo lavado com água limpa. Und der Leib gewaschen durch sauberem Wasser. Não buscando apenas o perdão dos pecados, Wir suchen hier nicht nur Sündenvergebung, mas buscar também a perfeição do caráter. aber auch die Perfektion des A Charakters, pureza de coração die Reinheit des Herzens e a glória de Deus. und die Herrlichkeit Gottes. Este é o meu desejo. Das ist mein Wunsch. Acredito que ainda é mais o desejo de Deus, sem dúvida, Und ich denke, das ist auch ohne Zweifel der Wunsch Gottes para cada um de nós esta manhã. für jeden einzelnen von uns an diesem Que Morgen. Deus nos abençoe. Möge Amém. Gott uns segnen. Amen. Nós vamos passar agora à cerimónia de lava-pés. Wir werden jetzt zu der Fußwaschung hinübergehen. Todos aqueles que já passaram pelas águas do batismo All diejenigen, die durch Wasser der Taufe durchgegangen sind e que só têm de lavar apenas os pés und die jetzt nur es nötig haben, die Füße zu e que querem waschen reconsagrar a sua vida a Deus. und die ihr Leben Gott erneut, den Bund wieder neu machen möchten E querem continuar a levantar o estandarte ensanguentado do nosso príncipe Emanuel. und der hier noch die Fahne halt des Blutes von unserem Prinzen Emanuel hochhalten Estão möchte. convidados ao lava-pés, Die sind eingeladen, hier zum Abendmahl zu gehen, símbolo da purificação, zu der Fußwaschung. Ein Symbol der Reinigung. a reconciliação com Deus e uns com os outros, Wiederversöhnung hier mit Gott, aber auch miteinander, para depois podermos estar preparados para participar dos emblemas de Cristo. damit wir dann später vorbereitet sind für die weiteren Emblemen hier Para que nós Christi, nunca nos esqueçamos. damit wir niemals vergessen, Tal como o pecador não podia fazer nada por si mesmo para se curar, so wie der Gelähmte, der Sünder, der nichts machen konnte, um sich selber zu heilen, nós também não. auch wir können das nicht. Mas Cristo já fez e está disposto a fazer por Aber nós. Christus hat es bereits getan und ist wieder bereit, das zu machen. Os irmãos já sabem, embaixo na cave é a sala dos homens, Die Geschwister wissen bereits, im Keller, da treffen sich die Männer, em cima no primeiro andar das senhoras, oben im ersten Stock, da treffen sich die e aqui Frauen. no salão, se houver algum idoso que tenha dificuldade de mobilidade, poderá aqui fazer. Und hier im Saal, wenn es Geschwister gibt, die Verhinderungen haben, die können es gern auch hier Então, machen. com a solenidade que o momento requer, Dann eben hier mit Ehrfurcht, die eben die Stunde hier bietet, fazendo silêncio nos corações, indem wir unser Herz hier ausschütten, com reverência e com humildade, mit Ehrfurcht und mit Demut. que nos possamos deslocar aos lugares respectivos. Lass uns jetzt zu denjenigen Plätzen uns E bewegen. depois nos juntaremos aqui para a Santa Ceia. Später werden wir uns hier wieder vereinen für das Abendmahl. Que assim seja. Amém. Und so möge es geschehen. Amen.